Então é isso aí. Bom dia para todos. A gente está aqui hoje. Esse é o terceiro, a terceira live da análise editorial nessa pandemia. A gente está aqui muito feliz hoje de reunir uma super equipe para discutir a Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais que vai entrar em vigor aqui no Brasil. A gente está aqui hoje com a Débora Araújo, que é diretora de Privacidade e Proteção de Dados da Claro. Enfim, tem muita coisa para contar com a gente, lida com muito dado e com muita privacidade na agenda, né, Débora? A Sei, gente com está muita aguardando gente. chegar, e com muita gente. A gente está aguardando chegar a Márcia Muniz, que é diretora jurídica de Compliance e DPO, que é Data Protection Officer da Cisco do Brasil. Ela vai trazer para nós uma visão complementar à da Débora, que ela lida com outro tipo de dado, com outro tipo de informação. Com o Alexandre Ateniense, que é sócio do Alexandre Ateniense Advogados. Ele aí é um pioneiro do direito digital no Brasil. Enfim, foi um dos primeiros escritórios no Brasil a usar computador de verdade, né? Não para brincar. Ele deu uma função aí prática para o uso de computador nos escritórios de advocacia. Tem uma história super legal aí nesse mundo, desbravando esse mundo digital. Esse Naqualio, publisher editorial, e vai aqui emendar a nossa conversa para que a gente aí mostre, enfim, o nosso objetivo aqui é abordar um pouco, trazer uma visão prática da LGPD. Enfim, a gente acha que as pessoas estão discutindo muito teoria, mas a gente tem aqui hoje exemplos super legais para contar sobre os desafios, enfim, as soluções que as empresas têm para colocar a LGPD em prática. Eu queria começar aqui perguntando, acho que tem uma questão, toda a prática, no caso de uma legislação, ela tem que ter uma base jurídica sólida, adequada. Enfim, não há possibilidade de você ter uma prática positiva se você não tem uma boa lei. E a minha primeira questão que eu queria levar para a Débora é, enfim, qual é a tua opinião, Débora, sobre a qualidade da LGPD como legislação? Ela atende às necessidades da empresa, atende às necessidades de privacidade do cidadão? Você que está lidando com isso no dia a dia, como é que você vê? Bom dia, Débora. Bom dia, Seco. Obrigada. Obrigada pelo convite. Bom dia a todos. Como vejo a LGPD? Eu vejo como um marco importante e um marco que o Brasil precisava. Nós tínhamos dispositivos legais esparsos com algumas informações a respeito de proteção de dados, e essa lei se propõe a trazer um framework mais estruturado em relação à privacidade e proteção de dados, inspirado na GDPR. Faltou alguma coisa? Faltou. Existe dificuldade na implementação dessas regras? Existe. Até porque a gente não tem autoridade nacional constituída que poderia dar uma série de orientações e interpretações a respeito de como estabelecer, né, e como efetivar o que está ali escrito na lei. Mas nós temos um começo, nós temos um caminho, né? E é uma lei que traz um conceito moderno de risk-based approach, ou seja, abordagem baseada no risco, né? Então você vai olhar para a lei, vai olhar para o seu negócio, vai entender qual é o risco do teu negócio em relação ao que está escrito lá e vai ter aí uma tentativa de implementação com base na avaliação de risco relacionada àqueles pontos. Para o Brasil, é muito importante a lei também, porque ela é um dos requisitos da OCDE para que o Brasil aplique, né, para fazer parte da OCDE, perdão. E por que que isso é super importante? Porque pode trazer negócios, né, para o Brasil. E o mundo, ele caminha, ele já trabalha sobre a economia de dados, né? Então, é o momento que estamos vivendo e é também o futuro. Então, ter um ecossistema que fale sobre isso, ainda que a gente seja recente nessa discussão, porque a Europa tinha a diretiva fazia 20 anos, já vem discutindo há 40 anos, privacidade e proteção de dados, né?
Mas ok, assim, a gente precisa dar um primeiro passo e acredito que seja importante. Sempre falta alguma coisa, mas é algo possível. E uma coisa super importante, para o cidadão isso faz diferença? Faz. É importante a gente distinguir duas coisas. Existem muitos grandes veículos que falam assim: a partir da LGPD só vai ser possível tratar dado com consentimento. E isso é, infelizmente, uma informação equivocada. Por quê? Porque a LGPD, ela traz, na verdade, várias hipóteses que a gente chama de bases legais, em que a gente vai encaixar os tratamentos de dados para entender se a gente vai poder fazer e de que forma poder fazer. Então, o que é importante que o usuário tenha? Não é necessariamente o consentimento é uma de 10 possibilidades para dados pessoais e uma de 8 possibilidades para dados pessoais sensíveis, mas o que é importante? É que haja transparência em relação ao usuário quanto a como os dados são tratados. Débora, eu queria passar a palavra para o Alexandre, mas antes acho que você tocou num ponto que eu ouço demais as pessoas falarem e eu queria que você desse uma palavrinha a respeito. Como é que você se via sem a luz aí da autoridade nacional, que não foi constituída ainda, como você mesmo mencionou? Porque, enfim, as empresas estão tendo aí que navegar por instrumentos, né? Inventar suas próprias diretrizes, né? Sim, a gente faz o seguinte: primeiro, a gente avalia a experiência europeia. Existem muitas guidelines, existe muito material de estudo emitido pela União Europeia, tanto pelo chamado Article 29 Working Party, como pelo EDPB, mais recentemente, que são grupos de estudo que interpretam as normas e dão orientações e exemplos práticos a respeito. Só que o que que acontece? A gente não pode apenas ler aquilo e achar que a gente vai aplicar para o Brasil. Por quê? Porque a gente tem outras leis aqui. Então, a gente tem o Marco Civil da Internet, a gente tem a Lei de Proteção ao Consumidor no Brasil, a gente tem outros princípios que a gente aplica aqui, a gente tem o negócio. Então, a gente vai tentar entender dentro desses parâmetros, o que que é possível e o que que é factível, considerando o nosso arcabouço legislativo, né, e as práticas nacionais. Legal. Alexandre, você tem, enfim, acompanhado a implementação da lei em hospitais, em indústrias, em empresas do ramo de varejo? E como é que tem sido isso? Voltando àquela minha questão inicial, essa lei ela é aplicável? Ela tem uma boa. Ela é robusta o suficiente na tua visão, com a tua visão mais panorâmica? Bom, eu acho que ela é ela vem para corrigir um gap gigantesco que a gente tinha de não ter uma legislação contextualizada com a necessidade do momento de ampliar os poderes, os direitos dos titulares de dados sobre todas as atividades que acontecem no mundo digital. Por outro lado, a gente sabe que vai acontecer ainda regulamentações setoriais que não deram tempo de vir, né? Então, De certamente, ocorrer. exatamente. Então, por exemplo, a Anatel pode amanhã começar a querer fazer alguma regulamentação setorial para o ramo de telecom, como a ANS pode fazer também para o ramo de saúde. A própria ANPD, quando entrar em vigor, ela vai certamente regulamentar vários pontos da lei que ainda por necessidade própria, quando se trata de tecnologia e legislação, é algo que você tem que montar um texto super ambíguo, porque a tecnologia sempre corre atrás da legislação, aliás, a legislação sempre corre atrás da tecnologia. Então, nós estamos vivendo uma recuperação de um tempo em que nós tínhamos uma ausência de conscientização, como o europeu tem, como bem disse Débora, pelo menos 20 dias, 20 anos atrás. Então, se eu pudesse resumir tirar esse atraso que a lei nos impõe, eu diria que é uma mudança cultural em todos os níveis, do CEO ao faxineiro da empresa. E isso é que é o grande desafio. Então, nós tivemos esse mesmo desafio, me parece, em menores proporções, quando, antes de 1990, ninguém sabia o que que era direito de consumidor. Então, ninguém sabia que tinha direito quando houvesse falha na relação de consumo. E agora,
foi criando um consciente né, comunitário, né, da sociedade em relação ao tema. A mesma coisa vai se repetir, só que agora a amplitude desses direitos são bem maiores. Então, na verdade, afastando uma má interpretação que existe por grande parte de pessoas que precisam tomar decisões sobre a adequação da lei de proteção de dados nas suas empresas, elas muitas vezes elas desconhecem que o risco hoje já existe. Porque nós sabemos, como bem Débora disse, legislações esparsas que tratam desse assunto. Nós estamos falando de Constituição Federal, Código Civil, Lei de Acesso à Informação, Lei da Criança e do Adolescente. Só que o que a lei trouxe de novidade, de regulamentação, é ampliar esses direitos que os titulares vão ter que já existiam. Então, outra grande novidade que a lei traz, e por isso que eu acho que ela pega e ela é boa, é uma novidade para quem está na área do direito. A lei ela é extraterritorial. Então, nós que lidamos com o direito digital todo dia, sempre tivemos um grande impasse. Será que, como a gente sabe que diversos eventos, controvérsias, incidentes que a gente liga, tem sempre essa característica marcante da extraterritorialidade, como é que a gente conseguiria ter uma lei eficiente? Como é que um país poderia exercer sua soberania? Então, a lei veio trazer essa novidade, né? Porque, por exemplo, um hotel na costa da Bahia que oferece pacotes para turistas europeus, eles têm que estar adequados tanto na lei brasileira quanto na lei europeia e vice-versa. Então, nós temos isso como uma pauta mundial. O Brasil, só para vocês terem ideia, hoje nós temos 120 países no mundo que têm uma regulamentação sobre proteção de dados. O Brasil foi só o 103º país que sancionou essa lei. Todos os nossos vizinhos aqui do Cone Sul já tinham uma lei para tratar dados há 10 anos atrás, ainda com base na lei antiga da União Europeia, onde, por exemplo, o caso da Argentina ou do Uruguai, a Argentina trocou Madrid por Buenos Aires, pegou o texto ipsis litteris, mas já tinha essa cultura que a gente ficou para trás. Então, hoje, quando a gente tem que enfrentar uma adequação de um cliente que é uma multinacional japonesa, por exemplo, como aconteceu, a gente tem que trazer a solução para ele, não só da lei brasileira, como da lei japonesa. Então, por esse motivo que é um desafio muito interessante para nós que lidamos no direito digital, desse interfaceamento, que é a nossa característica, com os ramos tradicionais do direito, e que nesse caso especificamente é o direito internacional. Agora, só fazendo pegando um atalho aqui, acho que não é o caso da Claro, que demonstra só o simples fato de ter uma executiva na posição de diretora de privacidade e proteção de dados, mostra que é uma empresa que está com um assunto no radar. O caso da Cisco, da nossa marca, que a gente está à espera dela aqui também, mostra um compromisso em se adequar até antes, me parece, da lei entrar em vigor plenamente. Mas você tem visto as empresas atrasadas nesse sentido, Alexandre? Sim, tenho visto. Eu acho que você pontuou bem. As empresas que têm como seu, vamos dizer assim, uma holding, ou seu sócio majoritário, alguém estrangeiro, ele sai na frente, entendeu? Então, assim, meus primeiros clientes que eu tive há 2 anos atrás para poder fazer adequação eram todas empresas estrangeiras. Por quê? Porque vieram da matriz a obrigação de fazer essa adequação imediata para poder nivelar, porque é preciso que se entenda que essa adequação da lei de proteção de dados é uma reação em cadeia. Então, não adianta nada a matriz estar em conformidade e as filiais espalhadas pelo mundo inteiro não estarem, e, sobretudo, não exigirem dos seus fornecedores o mesmo padrão de conformidade que a matriz trabalha. Então, veja, e isso passa por uma necessidade muito grave, que é um ponto crítico que a gente enfrenta todo dia na hora que vai fazer o contato com a nova empresa, que é a sensibilização daqueles que exercem o poder decisório. Uma empresa como a Claro, que tem atuação, como a gente sabe, global, ela não tem esse problema. Mas o empresário brasileiro, pelo seu perfil muito mais reativo do que preventivo, vou dizer que em 80% das vezes ele ainda não está sensibilizado, porque ele está sempre com discurso na cabeça. Não, mas vai adiar, não vai?
isso aí, será que vai pegar? O fim social, o e-social atrasou duas vezes. Então, eu estou torcendo para que atrase também. Só que ele desconhece que o problema é muito complexo para poder simplesmente tirar o atraso em alguns meses. Porque o que ele não consegue enxergar é essa necessidade de uma mudança cultural, que vai muito, muito além de uma simplesmente adequação à lei. Então, ele não sabe que ele vai ser o responsável, o empresário não sabe que ele vai ser responsabilizado pelas multas, não o chefe de TI, de RH ou do jurídico, muito menos sabe o potencial dos danos que envolvem não apenas as multas administrativas, mas, sobretudo, uma grande possibilidade de diversas ações judiciais por parte das vítimas, e a pior delas, que é a imagem, a reputação, que não tem preço. Então, a lei traz uma novidade jamais vista no Brasil, que é uma autodenúncia por parte da empresa que se envolveu no incidente, em termos de revelar para a Agência Nacional de Proteção de Dados que, sim, de fato, aconteceu um problema. Antes, isso era tudo resolvido interna corporis, não se dava publicidade mínima para isso, até porque não havia obrigação legal, e agora tem que haver a revelação, quantas pessoas foram envolvidas, quais os dados pessoais foram vazados, por exemplo, qual é o plano de contingenciamento, o fiscal vai chegar, a agência fiscalizadora vai chegar na empresa e dizer assim, cadê o seu relatório de impacto de tratamento de dados? O que significa isso? Aquilo que você escreveu, que é como o dado é tratado de ponta a ponta, na prática, funciona? Está de acordo com o que está formalmente registrado? Talvez não. Isso tudo acaba sendo um fator de risco muito maior em termos de potencializar uma eventual multa que possa existir. Então, nós já estamos vendo esse problema de reputação acontecendo de forma muito grave, mas não com a NPD, mas com o Ministério Público, com o PROCON, com o SENACON, que parece que tem um pessoal lá, parece que tem um estagiário que na hora que vê a palavra vazamento de dados publicado na internet, no dia seguinte já está entrando e cobrando posturas. E isso é extremamente novidade, porque a gente não tinha esses mecanismos tão rápidos de enfrentamento. Eu só queria depois, se o que você comentasse, a Sil, ela tem uma carreira no jornalismo, enfim, no jornalismo econômico, longa, importante, antes de tomar as rédeas aqui da análise editorial, ela teve importantes conversas sobre essa reguladora, privatização. Então, eu queria, depois que você fizer teu comentário, que você trouxesse essa visão de cima, enfim. Como é que essa lei ela impacta no ambiente de negócios no Brasil, na tua percepção? Eu acho que saiu um pouco da discussão sobre implantação agora e uma discussão sobre... Me parece que é uma lei, de certa forma, revolucionária para a gente promover acesso até do Brasil a outras praças, enfim. Pois é, então, obrigada, Seco, pela oportunidade da pergunta. é muito bom estar aqui com todo mundo. Eu sou uma fã das conversas e sou aqui apaixonada pela análise editorial, então estamos em casa. Mas, sim, eu acho que a impressão que a gente tem, né, pelo que o Alexandre e a Márcia também trouxeram, né, primeiro, a lei já pegou, ela pegou antes de existir, na verdade, né, ela vem de uma necessidade que a própria sociedade gerou, não é isso? E a União Europeia, quer dizer, saiu muito na frente e cobra isso de todas as empresas e é uma reação em cadeia, como a própria Márcia mostrou para a gente, né? A Débora, perdão. A Márcia, a gente está esperando entrar, teve um problema com tecnologia, infelizmente, mas a gente espera que ela chegue. E como a Débora estava falando para a gente, uma reação em cadeia, o que a gente vê... Opa, eu acho que ela está chegando, ó. Falando nela, eu estou vendo ela aqui no lobby. Deixa ela chegar aqui. Oi, Márcia. Oi, pessoal. Tudo bom? Nós estamos ao mil perdões. Eu tô até ofegante de nervoso. Eu entrei aquela hora, caiu a internet aqui de casa. Tenho um provedor da Cisco em casa, ainda assim caiu. Ai, que nervoso.
Fica tranquila, é tempos de home office, de pandemia, a gente tem todo tipo de problema. A gente está enfrentando. Tudo é possível, né? É isso aí. Isso. Então, bem-vinda. Então, bem-vinda. A gente queria você na conversa. Uma passadinha para minha casa, que eu dá para o lugar que tem mais claridade. Mas tá, podem ótimo. Continuar, já tumultuei o suficiente. Mas o que eu dizia, assim, eu acho que sim, falta, na minha visão, a criação da cultura. E essa é eu não acho que o Brasil chegou tarde na legislação, né, como o Alexandre estava falando, por acaso, né, Alexandre? Eu acho que a gente é isso, né? A gente é um consumidor leniente. A gente nunca se preocupou com esse assunto. A gente demorou para saber que a gente tinha direito, por exemplo, de devolver um bem que a gente comprasse que não tivesse adequado ou que não tivesse funcionando direito, né? Eu fiquei maravilhada quando eu fui para os Estados Unidos a primeira vez na minha vida, que na minha juventude eu fui... Gabi, tenta aí que aqui já caiu. Eu fui intercambista e eu cheguei lá, comprei um vestido depois de pensar muito, e a moça falou: olha, se você não quiser, você pode devolver. Como assim? Pode devolver? Depois que eu levei para casa, eu posso devolver e pegar o dinheiro de volta? Isso existe? Pô, eu estou falando em 1980, gente. Então, quer dizer, quando é que essa cultura chegou no Brasil? Então, a minha preocupação, na verdade, Seco, é quanto tempo a gente vai levar para que a lei, não sei se a lei vai fazer isso sozinha, mas tampar esse gap que o Alexandre falou, de uma empresa como a Débora estava falando, da Claro, né? E de empresas que estão no nosso jeitinho brasileiro de agir. Ô, Silma, apesar disso, eu entendi que você acha que a lei já pegou, apesar de ela eventualmente ter um prazo... Na minha impressão, ela a gente nem sabe se ela entra em vigor ou não entra em vigor, não é isso? A gente ainda está aí, mas ela já pegou, ela já existe para uma parcela da produção nacional, para uma parcela do ambiente de negócios, ela está... Não é isso, Débora? Sim, é isso. Um contraponto super importante ao comentário de que mas a gente tem risco e não sabe se vai entrar em vigor, é justamente o seguinte: tá bom, mas se tem risco, significa que pode sim entrar em vigor. E, aliás, existe uma sinalização nesse sentido, né? Então, não é melhor a gente tentar se adequar? Porque aí existe um ponto muito importante, que é a maturidade do projeto, que é o seguinte: o que é a maturidade? É aquilo que você alcança à medida que você vai avançando em determinadas ações e você vai vendo: opa, aqui não deu certo. Por que que não deu certo? O que que eu preciso fazer para resolver esse problema? Qual é a melhor maneira? E aí, com isso, você vai vendo que outras coisas você precisa resolver ou que alterações de rota você precisa fazer. Então, e esse é um caminho que você percorre. Não existe uma solução pronta. Por quê? Porque cada negócio é um. Então, cada negócio tem seus tipos de tratamentos de dados, cada negócio tem sua forma, cada negócio tem seus riscos, e por isso que quanto antes você começa, antes você começa a refletir a respeito e você começa a entender qual é o seu caminho, a direcionar o seu caminho, a fazer uma priorização daquilo que você precisa fazer, enfim, estabelecer determinados cortes para tentar avançar. Isso é importante, e isso não é uma coisa que você faz assim, da noite para o dia. De uma hora para outra, exatamente. Eu queria... Se me permite, eu só queria pegar um claro. na fala da Débora, que eu achei muito importante, quanto a essa questão da maturidade. O empresário brasileiro ainda não entendeu que, se ele acha que estar em conformidade com a LGPD é um ônus... Na verdade, ele não enxerga que isso pode ser um diferencial de mercado, entendeu? Então, a maioria não conseguiu ainda fazer do limão a limonada. Então, eu já vi, por exemplo, em alguns ramos de atividades, empresas que já tiveram essa lúcida visualização de se diferenciar no mercado perante seus concorrentes, dizendo o seguinte: aqui seu dado é bem tratado. Veja de forma transparente como é que nós tratamos seu dado. Então, isso vai ser objeto daqueles relatórios de compliance cada vez mais complicados,
detalhados, que eles vão ter que se diferenciar nisso. Isso vai ser parte de futuros editais de concorrência vai ser necessário fazer essa demonstração. Então, essa maturidade destacada, ela vai muito por esse caminho também, que a maioria, ainda como não tinha essa cultura, não consegue cair a ficha em relação a esse ponto especificamente, que me parece uma grande oportunidade que não está sendo levada em consideração. Uhum. Eu queria só dar a palavra agora para a Márcia. Se está chegando agora, teve problemas. A Márcia Muniz, diretora jurídica e compliance DPO da Cisco do Brasil. Bem-vinda, Márcia, à conversa. Obrigada, mais uma vez. Peço desculpas pelo meu atraso. Imagina. Mas a tecnologia, ela traz tudo de bom, mas de vez em quando a gente tem também esse tipo de ocorrência, né? Eu estou ouvindo aqui vocês falarem, adorando o bate-papo. O meu ponto, eu acho muito engraçado quando as pessoas falam, né, a lei vai pegar ou não vai pegar. Falam, em época de Covid ainda, as pessoas vão saber o que é que pega, né? A lei não pega. A lei está aí para ser cumprida. E eu não tenho a menor dúvida de que a gente pode ter hoje a dúvida se a legislação entra em vigor agora em agosto ou em maio de 2021, ponto. Mas a legislação vai entrar em vigor, né? Eu até costumo responder que já mudou tanto essa história da data que quando o pessoal lá de fora me pergunta, Márcia, e a lei? Eu falo, coming soon, porque eu não sei o que acontece. Em breve, num cinema perto de você. Isso aí, Débora. Mas ela vai entrar em vigor. E agora, o que eu costumo dizer é que se vai ser agosto ou vai ser maio, honestamente, para quem está no projeto de implementação, não faz a menor diferença. Por quê? Gente, quem não começou, e a gente vê que entre 60% a 70% das empresas ainda não começaram essa jornada, né? é muita coisa. Não é tão simples quanto parece. E seja agosto, seja maio, é amanhã. Para o volume de trabalho que a gente tem que fazer, né? Então, eu acho que é um pouco, eu gosto de falar, é um pouco irrelevante. Claro, tem uma importância para a gente, que a gente tem várias lacunas na lei que a gente precisaria da autoridade para regulamentar, né? Isso vai ser um desafio para as empresas, mas, de qualquer forma, a gente tem que jogar com as cartas que a gente tem na mão, né? Fazer o que dá para fazer com o que a lei nos provê de determinação, aproveitando um pouquinho da experiência europeia, mas eu não tenho dúvida nenhuma de que ninguém deve esperar. Ah, será que essa lei realmente vai entrar em vigor? Ela vai entrar em vigor, gente, vai. Comecem a fazer a lição de casa. Outro dia eu ouvi uma frase que eu gostei muito, que é a lei que não entrou em vigor, mais aplicada até hoje. Né? Porque a gente já vê essa lei sendo referenciada em sentença, a gente já vê o Ministério Público exigindo documentos com base nessa lei. Então, isso vai se intensificar. Acho que esse debate a gente tem que realmente encerrar, né, esse questionamento, e é importante a gente passar isso quando a gente está dentro de uma empresa, passar isso para a liderança, para que entenda, como o Alexandre bem colocou, tem que ser um projeto prioritário. Por quê? Porque isso vai inviabilizar negócios. Ou... Oh, que pena, eu acho que a Márcia deu uma travadinha. Deu uma travadinha. Estou com ela congelada aqui. Uhum. Débora, eu queria aproveitar o gancho aqui da conversa da Márcia e pedir para você falar para a gente como é que foi esse processo até agora. Enfim, acho que tem algumas centenas de pessoas vendo aqui, acompanhando essa conversa. Agradeço, aliás, a presença de todos com a gente nesse bate-papo, muito legal. Enfim, quais foram os pontos mais difíceis? Enfim, como é que foi essa tua caminhada? Porque me parece que vocês estão com as obrigações razoavelmente adiantadas do que diz respeito à aplicação da lei. Existe um ponto super importante que é assim... Eu digo muito para as pessoas, o projeto não foi, ele está sendo. Por quê? Porque além de implementar algumas coisas, a gente precisa ter sustentabilidade, porque ele precisa ser algo que vai ser continuado. Então, a gente precisa, ao fazer o que a gente precisa fazer, lembrar sempre que isso precisa existir, que é um organismo vivo,
a empresa e que o tratamento de dados com esses cuidados, ele precisa acontecer sempre daqui para frente, inclusive, né? Então, esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto, que eu falo muito para as pessoas, é que nós não temos a parede da entrada de vigência da lei, nós temos um portal, nós vamos cruzar um portal. E aí, é claro Legal. Que essa preparação para a gente fazer as coisas diferentes, não é que ela vai acontecer de forma automática a partir do momento que a lei entrar em vigor, não. A gente já precisa ir fazendo as mudanças de mindset. Agora, aí, pontos que eu consideraria importantes, né, num projeto de adequação de toda a empresa. Pontos que já foram mencionados aqui pelo próprio Alexandre, que são o C-Level, ou os sócios principais da empresa, eles precisam estar engajados e precisam ter a ideia de que isso é importante. Por quê? Porque é a partir dessa mensagem que a importância da privacidade e proteção de dados vai ser disseminada ao longo da empresa. E o que é super importante? É que esse recado é dado pelo C-Level e ele precisa descer de forma adequada. Então, é importante fazer os treinamentos, é importante abrir os canais de conversa com as áreas para tirar as dúvidas, para entender e para a coisa toda começar a funcionar, porque aí você vai vendo que os assuntos vão se cruzando, inclusive. A adequação do projeto, ela vai cruzando com o negócio e é aí que você vai tendo aí as oportunidades de fazer com que tudo se cruze. Dificuldades e elementos, né? Eu diria. O que existe de realidade? Existem os sistemas legados, que são o quê? Você tem que olhar, assim, primeira coisa, você faz o quê? Um mapeamento, você vai ver o que você tem de tratamento de dados. Existem muitos entendimentos a respeito disso, porque há quem diga o seguinte, você não precisa fazer a sequência assessment, que é o diagnóstico, né? Aí depois faz o projeto e depois faz a implantação. Você pode tentar e olhar o que é mais crítico. Legal, você pode olhar o que é mais crítico se você já tiver uma ideia de como sua organização funciona, né? Porque o diagnóstico, ele serve justamente para te dar um mapa para você ir vendo onde que você tem que atacar primeiro. De toda forma, vale você ir conversando, por exemplo, com o teu marketing para entender como é que ele trabalha ou com outras áreas que sejam importantes em relação ao tratamento dos dados, né? Aí, uma coisa super importante que é assim, ah, ótimo, temos um projeto aqui. Tá bom, só que é assim, como vamos implementar? Porque você começa a discutir, assim, direitos do titular. Tem lá um capítulo da lei falando quais são os direitos do titular. Mas tá bom, mas peraí. Onde que está o dado? Em que base? Em que sistema? Como que eu faço para ir buscar? Quantas APIs eu preciso? Que são justamente as interfaces entre os sistemas para você ir buscar o dado e obter uma resposta, né? Como que eu conecto essas engrenagens por trás para fazer alguma coisa? Tá bom, mas peraí. Se eu fizer isso, posso fazer do jeito A? Posso fazer do jeito B? Posso fazer do jeito C? Essas respostas, elas são multidisciplinares. Porque o advogado, ele ajuda até um determinado ponto, dando os parâmetros, fazendo as interpretações, estudando, como eu falei um pouco tempo atrás. E tem também o time técnico, que é super importante, que vai dizer assim, Débora, desse jeito não vai funcionar. Só funciona se, sei lá, a gente calcular a raiz quadrada de pi der uma cambalhota. E para isso, vamos precisar de X dias e de X dinheiro. Tá bom, mas esse X dias e X dinheiro, atende? Que prazo? Como que a gente faz? E faz aquele esforço todo. E é disso que eu falo quando eu falo de maturidade também. Porque essas dificuldades a gente só encontra à medida que a gente vai começando a discutir. Então, você não pode nem ter só um advogado, nem só uma pessoa técnica. Não, você tem várias pessoas trabalhando em torno da mesma coisa, né? Outra coisa que parece simples, mas que eu acho super importante, que é preciso dar os nomes corretos para as coisas. Falar da forma correta. Por quê? Porque esse conceito precisa ser internalizado por todos. Então, por exemplo, a gente está em reunião, aí diz, olha, a gente encontrou uns dados sensíveis ali naquele lugar, né? Ou não, a API, ela tem lá uns campos que tem uns dados sensíveis. Aí eu paro a reunião e digo, quais dados? A pessoa diz, não, CPF e endereço. Aí eu paro e digo, não, mas dado sensível, segundo a lei, é isso, isso, isso. Aí o pessoal começa a usar
a informação correta para dizer, não, vamos falar direito, porque senão a Débora vai parar a reunião e vai dizer o que é dado sensível, o que não é. E da mesma forma é importante, por exemplo, tem muita coisa que as áreas técnicas falam que eu não sei ou não sabia o que era. Então eu digo, não sei o que é, por favor, me explica. E também existe todo um dicionário, vamos dizer assim, que eu incorporei aí ao meu repertório, para me comunicar também com as equipes técnicas que estão tratando aí da implementação no dia a dia, né? Esse ponto eu diria que é muito importante. O que mais que eu diria? É importante priorizar. Como eu comentei, essa lei é uma lei risk-based approach. Então, é assim, eu faço uma abordagem baseada no risco. Onde que eu tenho mais risco? É aqui? Então, talvez faça sentido eu atacar primeiro. Mas tá bom, mas quanto de dinheiro que eu preciso e quanto de tempo eu preciso para resolver esse problema? Ah, é muito? Tá bom, mas será que eu tenho como fatiar isso daí e ir fazendo entregas para eu ir fazendo de forma consistente um trabalho que vai me dar um resultado bacana mais adiante? E é por isso que, assim, não existe fórmula mágica que vai dizer, se fizer isso aqui, no dia 27 de agosto, está todo mundo resolvido, ou dia 3 de maio, ou seja lá que dia for. Não, mas o que é importante que a empresa tenha, já que, assim, as dificuldades de recursos, elas são diferentes, mas elas existem em pequenas, médias e grandes empresas, né? Então, o número ali, ele é diferente, mas eles existem em todos os setores, em todos os tamanhos, né? Então, o que precisa? Precisa priorizar, analisar e repetir, ver se está funcionando e vamos lá, porque é uma coisa que é viva. Então, a gente vai fazendo os ajustes na rota à medida que isso vai acontecendo, né? E aí, por outro lado, além do que é mais crítico, tem também assim, o que é que eu posso já ir fazendo que eu não preciso de tanto dinheiro assim? Que políticas que eu já tenho? Que políticas que eu ainda não tenho? Que tópicos que precisam existir na minha política de privacidade que eu não tenho ainda? Opa, mas espera aí, para eu colocar esse tópico na política de privacidade, eu tenho que ir conversar com fulano de tal para entender como é que isso acontece dentro da empresa. Porque a política de privacidade precisa refletir o que a gente faz. Então, você vai lá e conversa com fulano de tal. Aí, quando você vai conversar com fulano de tal para resolver a política de privacidade, você vê que tem uma coisa que não está lá na frente do projeto, que precisa ser inserida. Aí você chama a equipe do projeto e diz, pessoal, a gente precisa juntar essas pontas. Então, é um trabalho que envolve muitas frentes e, de novo, não é um trabalho simples e que, por isso, é importante que ele seja iniciado. Porque esses exercícios, eles são super importantes, são muito dinâmicos, eles só acontecem se você envolver várias pessoas nesse trabalho e se todo mundo refletir junto, todo mundo tiver com um pensamento voltado realmente para essas questões, né? Então, agora é muito rico, viu? É muito interessante. Já sei o que é API, Swagger, BFF, que não é Best Friends Forever. Enfim, e aí a gente vai aprendendo muito. É muito bom. Trabalho para o resto da vida, né? O resto da vida. A gente tem muita coisa para fazer. Mais, né? Sim, tem vai muita coisa para fazer. Bom, é contínuo. É isso. Ô Débora, eu acho que você vai fazer metade das pessoas dormirem em paz hoje, quando elas constatarem, né, que de fato... E a metade vai dormir com pesadelo a partir de agora, né? Não, porque eu faz tempo que não durmo, viu? Pessoas lutando... Desculpa, te interrompei, pode falar. Eu ouço as pessoas falando, nossa, mas não tem um caminho, eu não tenho autoridade nacional, o que, que eu faço? E o que você está dizendo é o seguinte, faça. Vá descobrindo o caminho da tua própria empresa, vá se adequando, vá se adaptando com base no que tem. E a gente tem um outro grupo de pessoas que fala também coisas do tipo, mas esse é um problema da TI. Eles se virem, que eu acho que é um oposto desse quadro que você mostra, né? De um problema que precisa ser resolvido ali, tijolinho por tijolinho, né? Muito, muito interessante. Eu queria aqui provocar a Sil... com o seguinte, puxando aqui a sardinha para a nossa análise, se a análise, sem saber, ela vem tratando dados com um cuidado absurdo faz anos, né? Ela fez do cuidado com a privacidade, com o cuidado com a forma como ela trata dados, o seu negócio, basicamente. Né? Pois é, isso é muito interessante, você falar disso, Seco, porque é uma empresa pequena, né? E
é uma empresa essencialmente jornalística e a lei até nos protege nesse sentido, né? Porque liberdade de expressão, mas a gente já teve o cuidado também de chamar aqui nossos advogados para discutir e falar, peraí, até onde a gente pode ir, até onde a gente não pode, porque aquela coisa, né? O dado é meu, não é meu. De quem que é o dado? É do titular, viu? Mas uma vez que o titular passou para a gente... É, sim, sim. Né? Mas, enfim, são questões até filosóficas. E eu acho que nesse sentido da filosofia, a gente sempre teve esse cuidado, né? De olha... O dado é do titular, eu não posso sair até onde eu posso usar, até onde eu posso expor, qual é o cuidado que eu tenho que ter. Então, a gente realmente, seja um papel triturado, seja o nosso sistema, o banco de dados arrumadinho, a gente tem essa preocupação, e essa preocupação principalmente com a exposição à imagem, que a Alexandre também tratou aqui, né, da gente ser uma empresa que a gente pode dizer, olha, eu cuido das pessoas com quem a gente se relaciona, porque a gente se relaciona com gente. Né? É isso, dados são pessoas. Exatamente. Né? Eu já assisti uma palestra de uma pessoa que disse assim, é muito mais fácil você se dar conta disso numa escola, porque na escola você está vendo os titulares dos dados passando na sua frente o tempo inteiro. Só que quando os dados transitam por sistemas, né? E a gente não pode perder a noção de que são pessoas que estão ali atrás. Uhum. Legal. Né? Exatamente, isso aí. A Márcia voltou agora, vamos perguntar para ela rapidamente, enquanto ela está aqui com a gente. Eu ouvi um pouco dessa sua jornada aí na FIS, né? Márcia? Teus desafios, porque... Enfim, eu acho que a gente já comentou que não adianta pegar um pacote pronto que vem de fora, enfim, implementar aqui, não adianta isso. Eu acho que tua experiência deve ir na linha da Débora, não é? Você tem que construir isso tijolinho por tijolinho. Exato. Realmente, assim, eu na ciência que eu sou de PO, na verdade, eu falo que eu estou de PO. Não sei se serei a DPO. Por quê? Porque o que nós identificamos, e eu acho que essa é uma primeira lição que eu gostaria de compartilhar com todos, é que é muito importante que o projeto tenha um dono, né? E que as pessoas vejam esse dono, sobretudo numa empresa de tecnologia, onde, por motivos mais diversos, pelas soluções que você vende, por exemplo, você tem solução de segurança, então as pessoas querem falar também sobre a LGPD. E aí fica aquele negócio de que cachorro sem dono morre de fome. Então, acho que tem que ter um Program Manager, tem que ter um DPO. Então, nesse primeiro momento, eu assumi essa figura. Depois, a gente vai identificar, até depois que tivermos autoridade, se Deus quiser, espero que seja antes de me aposentar, a gente vai identificar real volume e necessidade. Né? Mas eu confesso que vai bem o que você falou. Meu primeiro impacto foi, beleza, eu posso estar de pior, posso aceitar isso aqui, porque eu vou ver tudo que fizeram na Europa e vou colocar aqui. Gente, não funciona assim. A minha experiência, conversando com vários colegas, compartilham da mesma, é que a Europa, ela focou mais em produtos. Ela não tem, por exemplo, uma preocupação tão grande com colaboradores, né? Que para a gente é uma top priority. E por quê? Porque simplesmente lá colaborador no processo empregador. Então, não é porque eu não tenho essa preocupação, não é minha prioridade. Eles, ainda que as empresas falem, eu estou adaptada de GDPR, está no que é mais relevante. A jornada continua. Né? E a jornada continua, e para eles, por exemplo, a questão dos colaboradores não foi prioridade. O que para a gente, eu já vejo, sim, como uma grande prioridade. A gente tem outra cultura, a gente tem um nível, eu acho que é o país que tem mais reclamação trabalhista, por exemplo. Então, tem que começar, e tem que começar olhando quais são as suas áreas mais críticas para volume, de volume de dados, e você vai se surpreender ao longo dessa jornada. Então, eu desenhei lá, primeiramente, quais eram as minhas áreas críticas, falei 12 entrevistas aqui para fazer o gap analysis. Claro, para mim tem que ter RH sempre, embora no meu primeiro curso de proteção de dados me falaram, não, RH não é prioridade. Não sei se você concorda, Débora, para mim é sim,
O fluxo de dados, compartilhamento com terceiros é enorme. Depois a gente tem a área de marketing, é claro, a área de vendas. Lógico que você vai trabalhar muito perto com TI, tem toda a questão de segurança da informação, mas segurança da informação, como vocês falaram, é muito importante? É, mas ela é uma parte do programa de proteção de dados. Tem muita gente que fala, ah, mas eu tenho uma TI excelente, eu tenho uma super área de segurança da informação, eu preciso fazer alguma coisa? Precisa. Então, o que eu fiz também, que eu acho que funcionou bacana, formar um comitê com esses principais representantes das principais áreas, para que a gente consiga discutir qual é a melhor forma de implementar. Dessas 12 entrevistas iniciais que eu falei para vocês, eu fui acabar, se é que eu acabei, em 85, né? Que cada um vai trazendo um problema que você não tinha imaginado. E uma outra lição para mim, também a gente ouve muito, e as pessoas pensam muito, ah, quando eu penso em vazamento, eu penso em um ataque cibernético, e o que as entrevistas me mostram é que eu tenho hoje um risco igual ou talvez maior, né, por falhas humanas, no sentido de copiar no pendrive e perder o pendrive, fazer backup em HD externo que não tem criptografia, mandar para e-mails pessoais, mandar para uma impressão, e agora com essa questão de home office, muitas empresas vão voltar para espaços compartilhados, como Regus e tudo mais, então você está compartilhando com pessoas que não são da empresa, esses cuidados todos têm que ser tomados, e não faz parte da nossa cultura. O brasileiro, ele fala, ou falava muito facilmente, tudo que perguntava, falou, não sabe, não quer saber nem por quê, né? Você preenchia a ficha lá, pedia tipo sanguíneo, você punha, você só que estava tendo contratação, um sapato, mas você é colocado. Então, a gente tem essa cultura de pedir muitos dados e de compartilhar muitos dados. Então, rever também muito nessas entrevistas de gap analysis, o que eu identifiquei também é um volume muito grande de dados desnecessários. E em atenção à legislação, ao princípio da minimização, vai ter um trabalho muito forte para mudar essa coleta de dados para o que de fato precisa. Tem também, a gente tem que olhar para o legado, né? Tem muito legado, porque eu falei, fazer parte, dado não prejudicava, né? Então, vai guardando aí. Então, por exemplo, eu peguei eventos que a Cisco foi fornecedora oficial dos Jogos Olímpicos, e nós tivemos, acho que, 2 ou 3 mil convidados. Essa lista, ela estava no computador das pessoas que organizaram o evento, que compartilhou com as agências que participaram da organização, né? Então, o que eu já fez no primeiro momento? Pegar esse legado e falar, apaga já. Já manda uma carta para o fornecedor para apagar, né? Vamos olhar qual é o real legado que a gente vai ter que trabalhar para adaptar a nova legislação. E aí eu confesso que, assim, um negócio desse tamanho, você vai parar num desse, né? Então, mudar bastante essa mentalidade. Acho que uma outra coisa importante também, que sempre surge, e não foi diferente comigo, mas se eu tenho uma área de privacidade no exterior, meu DPO não pode ser o mesmo da Europa ou mesmo dos Estados Unidos? Eu não sei a opinião de vocês, Débora, mas eu particularmente acho que não. Por quê? Acho que tem dois pontos importantes. Um, idioma, é claro. E dois, que a gente não pode perder de vista que a legislação de proteção de dados, ela é uma legislação dentro de todo o arcabouço jurídico que nós temos, né? E que tem pontos de intersecção importantes. Então, o meu DPO lá de fora, ele poderia sim fazer uma resposta perfeita e brilhante para um titular de dado à luz da lei de proteção de dados, mas me criar um problema tremendo de consumidor, um problema tremendo de trabalhista. Então, o que eu defendo também é que o DPO deva ser, sim, alguém no Brasil, alguém que conheça o ambiente legislativo e regulatório brasileiro. Como eu falei, acho que tudo se fala aqui. Contratos também, né, gente? Assim, uma parte muito importante, a gente tem toda a questão de responsabilidades, principalmente quando a gente fala de operador. A lei europeia, ela permite que o controlador audite o operador. A nossa legislação não tem nada sobre isso. Então, a gente precisa rever todos os nossos contratos, mapear com quem eu compartilho o dado. E aí, para quem já está nessa jornada, vai dizer que a gente compartilha dado com gente pra caramba. Se você pegar RH...
compartilha com o banco para folha de pagamento, com outro para previdência privada, com plano de saúde, com plano odontológico, com o seguro de vida, né? E por aí vai. Então, assim, é uma loucura. A gente realmente compartilha com muita gente. E já tem que pensar ou inteiro um Master Data Protection Agreement para você colocar, assinar, ou cláusulas contratuais, mas já escolhi esses momentos. Eu separei quais são os meus fornecedores sensíveis, e claro que no meio da jornada alguns contratos já estão vencendo, então eu já estou incluindo as cláusulas, pelo menos as principais, até termos mais claridade com relação à autoridade. Um outro aprendizado aqui, só porque minha internet ficou eu fiquei um tempão aqui fora do ar, agora eu quero falar tudo, né? Pode cortar. Tenho direito. Mas eu acho que uma outra boa prática também é que identificar nas suas áreas mais sensíveis, nas áreas de maior fluxo de dados, e nomear o embaixador de proteção de dados. Essa é uma figura bem interessante. Por quê? Porque ele conhece super bem o trânsito da área dele. Você vai, logicamente, tentar ali catequizar um pouquinho para a legislação de proteção de dados, mas acaba sendo um ponto focal para você, para que ele passe a cultura de compliance, de proteção de dados dentro da área, e também te traga fluxo que você não foi. Da Débora, por melhor que a gente tenha feito, e a gente faz a lição de casa, o mapeamento, mas é claro que um fluxo ou outro sempre vai escapar. Então, esse embaixador é uma figura que ajuda bastante. E, por fim, prometo ficar quieta, a gente fala muito de treinamento e comunicação, e eu vejo muito que na jornada de implementação as pessoas deixam treinamento e comunicação para o final. Né? É preciso ter identificado quais são os meus gaps, ter direcionado, ter as políticas, agora eu vou treinar o meu pessoal. O que a minha experiência mostrou? Eu preciso ter uma comunicação e um mínimo de treinamento desde o início da jornada. Então, é importante, como eu falei, que todos os colaboradores saibam, olha, esse aqui é a figura do DPO, esse é o nosso comitê, nós estamos trabalhando nesse sentido, e esse é o entendimento no momento da empresa. Por quê? Lei de proteção de dados é a menina do baile agora. Todo mundo fala. Então, o fulano vai trabalhar, entra no elevador com o vizinho que está trabalhando em lei de proteção de dados e ouve um pouco. Todo mundo tem um primo ou uma prima que é advogada e ouve outro pouco. Né? E aí começa a falar com clientes, eu falo a opinião sobre alguns temas, e a gente tem vários temas que hoje são polêmicos ou que não estão falsificados, não pode ser a opinião da Márcia e a opinião do João, tem que ser a opinião da companhia. Então é importante que a gente já comece esse alinhamento e vá compartilhando ao longo da jornada, claro, até ter treinamentos mais amadurecidos. Mas a minha sugestão, e para mim deu bastante certo, foi fazer desse programa aí, cada milestone, compartilhar com toda a empresa. Eu queria fazer uma parte. Vocês falando assim, a gente está falando de duas empresonas, né? Como é que a gente vê a intersecção, gente? Talvez o Alexandre e a Ateniense pudesse começar. A intersecção com empresas menores que são fornecedoras dessas grandes empresas, de quem vocês também devem ter que cobrar esse tipo de postura, não é? E onde é que entra o escritório especializado prestando esse serviço? Desculpa, hein? Eu me enfiei aqui. Não, não aguentando. Ótimo. Jornalista é duro. Vou deixar a Débora falar primeiro, porque eu já que acho que falei mais do que tinha direito se tivesse entrado no começo. Imagina, que é isso. Não, eu acho que o olhar do Alexandre, ele é, inclusive, muito importante, né? A respeito desse tema, né? Mas o ponto todo é todas as empresas precisam se adequar, né, à LGPD. Então, o ponto todo é, sim, vai passar a ser exigido em diversas escalas que haja uma adequação, ou passarão a ser demandadas nos contratos as auditorias dos ambientes de determinados provedores, né, com quem haja uso compartilhado de dados. Então, isso são elementos da realidade, né? E como é algo a que todos precisam se adequar, é mais um incentivo, eu diria,
para que pequenas e médias empresas se adaptem. E aí o ponto todo, eu diria, é o seguinte, é por isso também que eu insisto em vamos começar logo, quem não começou. Por quê? Porque é aquilo, você vai avançando na maturidade, naquilo que você tem. Às vezes, a empresa que está te contratando, ela te apresentou um questionário para responder e você não tem todos os pontos, mas você tem pontos aceitáveis e você se compromete a evoluir naqueles pontos em um determinado prazo. É importante preencher esse questionário com informações verdadeiras, porque você pode ser auditado a qualquer momento, mediante notificação e dentro dos procedimentos escritos no contrato. Então, é por isso que é tão importante que haja realmente essa compreensão, né, por parte também dos empresários aí, de pequenos e médios empresários, de que esses elementos são importantes. O Alexandre, eu acho que a gente falou de várias pontas dessa lei, mas tem um que eu já ouvi você dizer, que as empresas elas também têm um estímulo muito importante para se adequar, são multas pesadas em casos de não adequação ou em caso de vazamento de dados, não é? E associado a isso tem uma outra questão que a gente já vê em alguns lugares aparecer, que é a partir do momento em que o sujeito, a pessoa, ela se sente dona dos seus dados e pode acionar uma empresa, ela nota que esses dados têm valor e essa empresa pode ser colocada numa posição de refém. Ou seja, nós vamos criar uma situação tensa, que não existia até hoje, não é? Eu falo, se amanhã eu cometo uma invasão e capturo dados e ameaço essa empresa, nós estamos criando um mundo novo. Sem dúvida. Você destacou muito bem. Nós não estávamos acostumados com penalidades em relação a tratamento de dados, e vou até esticar um pouco isso em relação a qualquer incidente de segurança da informação, porque antes da lei, o que a gente convivia era de tomada de boas práticas, e boas práticas sem a pressão legislativa de vir com penalidades severas. Então, lidando com incidentes de segurança da informação quase que diariamente em diversas empresas de vários portes, a gente via que a gente tratava isso tudo fechado, interna corporis, e não tinha o risco da penalidade. E agora tem, justamente porque a lei assim traz pelo menos 3 tipos de penalidade distinta: a multa administrativa, as ações judiciais e os problemas reputacionais, além de quebras de contrato que podem também surgir como penalidades, né? Então, o risco ele aumenta bastante. Porque vou colocar para vocês aqui uma informação que eu tive numa reunião recente no Conselho Federal da OAB no início do ano, tratando desse assunto lá em Brasília, e o que me foi revelado é o seguinte: o Brasil hoje tem 1 milhão e 200 mil advogados. Segundo a OAB Federal, 450 mil advogados estão ganhando para pagar as contas. Então, imaginem vocês, que nós, como nós temos uma nuvem de tubarões aqui represada, pronta para poder entrar no mercado, louco para poder chegar a exemplo do que aconteceu na época do consumidor e dizer o seguinte: consumidor, você teve problema de relação de consumo, me procure, nós vamos buscar a indenização. A mesma coisa, só que em proporções muito maiores, muito mais nefastas, porque agora nós temos um outro fator chamado startups, que estão atuando pesado aí no setor aéreo, que vão entrar pesado também, fazendo um serviço parecido em relação à oferta de serviços de enfrentamento jurídico para a área de proteção de dados. A OAB Federal, inclusive, já está atenta a isso, para poder aumentar consideravelmente o risco da judicialização em relação a isso. Então, vai chover bilhete premiado em relação a maltrato de informações que vão virar ações judiciais. Não é novidade para mim, dentro dos diversos trabalhos que a gente faz de enfrentamento de incidente, que tem muito hacker que tem dado capturado, obtido há muito tempo atrás, que está guardado, que extraiu e na hora certa vai soltar isso para fazer dinheiro. Isso para mim é uma realidade que não é dedução, não. Eu não posso falar em que circunstâncias, mas eu já presenciei fala de hacker nesse sentido. Estamos aguardando a lei de proteção de dados entrar em vigor, porque nós já temos aqui dados consideráveis de invasões de empresas que, na hora certa, no momento certo, nós vamos fazer muito dinheiro com isso.
Então isso, é, para quem acha que isso pode acontecer, gente, quando a gente acha alguma coisa, porque já aconteceu. Então, consequentemente, se prepare para contingenciamentos como esse, porque isso vai ser uma realidade daqui a pouco, quando o dado começar a valer mais do que vale hoje. Então, assim, falando de desafios para poder aplicar as conformidades da lei na empresa, eu acho que o ponto inicial é fomentar naqueles que têm o poder decisório uma visão mais holística, sabe? A gente está aqui hoje falando de lei de proteção de dados, mas na realidade, para mim, a gente tem que subir um pouco e analisar a questão de fomentar a mentalidade dentro da empresa, sobretudo com aqueles que têm poder de decisão, da governança digital corporativa. Então, lei de proteção de dados é apenas um dos pilares da governança digital corporativa, ao meu ver. Quais são os outros? Você exercer governança sobre compliance, exercer governança sobre segurança da informação, que são qualquer outro incidente que não tenha a ver com proteção de dados, um ataque de ransomware, por exemplo, é um caso típico de governança em segurança da informação, lembrando que isso multiplicou em épocas de pandemia, né, para diversas áreas, e sobretudo também a questão da reputação digital. Não existe nas empresas hoje, salvo muitas raras exceções, um plano de contingenciamento pronto para poder lidar com problemas de reputação digital. E a experiência ao longo de mais de 30 anos lidando com isso é que quanto mais rápido você reagir de forma ordenada, menos danos você vai ter. Então, já era hora de tantos comitês de crises que existem na empresa, colocar o Comitê de Crise de Enfrentamento de Incidentes de Proteção de Dados e Segurança da Informação como um mandatório, para que isso, então, se reverta em menor dano, porque a gente sabe que, em regra, o enfrentamento ele é tardio e desordenado. Então, vejam, quando eu estou falando a palavra governança digital corporativa, é provocativo. Por quê? Porque eu quero que o advogado leve a ideia para o poder decisório, o advogado interno da empresa, e quem sabe com isso se tornar cada vez mais protagonista desse processo, de que isso não é projeto de TI. Tá? E muitas vezes, empresas de médio e pequeno porte pensam assim, esse negócio de proteção de dados deve ser mais um projeto de TI, né? Não tem nada a ver, é um projeto de governança, em que ele tem que estar envolvido diretamente em relação às decisões que precisam ser tomadas. Porque ele pode até não gostar, mas ele tem que tomar decisões institucionais que é de alçada do board, e não simplesmente de um chefe setorial de RH, TI, o que seja. Não pode entender que isso aqui é que esse projeto é um produto de prateleira, porque é uma mudança cultural, então é estratégico para a empresa. Uhum. Né? E quando a gente está falando de mudança cultural, não é produto de prateleira, nós estamos colocando que o desafio que as empresas têm, na verdade, é fazer um bom orquestramento de três itens. Processos, que muitas vezes, no tratamento de dados, a gente sabe, seja internamente ou externamente, são muito informais, se comparados com as obrigações da lei. Orquestrar sistemas, que não estão ainda suficientemente desenvolvidos para poder gerar alertas protetivos para que sinais de anomalia de operações possam ser dados antes do problema realmente acontecer. Os programas em si têm que aumentar muito suas funcionalidades quanto a isso, porque só assim que a diretoria vai ficar protegida de fato. E os programas na geração atual, raros são aqueles que têm esses alertas funcionando de forma adequada. E o terceiro item são pessoas, né? Que é a parte mais fraca da história, porque a gente sabe que a gente está lidando com a ausência total de cultura prévia em relação a isso. Então, eu fiz algumas queria fazer alguns destaques pela experiência que a gente tem de fazer implementação de conformidade, não só de proteção de dados, mas de governança digital, de algumas coisas importantes. E muito concordo, tanto com Débora quanto com Márcia, nos pontos que foram já destacados. Eu acho que vocês foram no ponto, entendeu? Eu acho que eu vou só apenas colocar alguns acréscimos. Por outro lado, então, assim, a questão de priorizar de cara contratos com fornecedores, porque a gente sabe que nessa relação de compartilhamento de dados, trato terceiro, o que prevalece é a informalidade. Então, assim, se muda algum aspecto de processo operacional envolvendo dados pessoais, isso não é formalizado. Então, nós estamos amarrando cada vez mais essas mudanças dentro dos próprios contratos.
para que isso possa dar, gerar mais segurança, porque a grande armadilha que existe é que você, é que a gente chega na empresa, faz o assessment, né, o inventário de dados, e daqui a um mês, o pessoal da TI já mudou tudo, mas eles documentaram, eles o terceiro que está tratando esse dado, ele te dá segurança que esses dados, quando são passados para ele, eles te falam exatamente o que acontece de ponta a ponta? Certamente não. Por quê? Porque nunca se tiveram que preocupar com isso. Isso é tratado numa total informalidade. Então, é necessário fazer um realinhamento de processos envolvendo tratamento de dados pessoais e formais com terceiros. E esse é um problema que não precisamos esperar lá na frente fazer. A gente pode começar paralelamente com o próprio mapeamento, com o próprio inventário de dados, porque o problema existe. Márcia bem destacou esse ponto, que eu acho que é fundamental. Todos os contratos que envolvem dados pessoais na empresa precisarão de revisão. Revisão justamente para definir maior transparência e mudança dessa informalidade, bem como também uma situação que envolva maior comprometimento de qualquer mudança que acontecer ser relatada. Porque se por acaso, veja bem, chega um agente fiscalizador na empresa e fala assim, olha, aconteceu um problema aqui no RH, que houve uma denúncia, e é no fluxo de atividade de folha de pagamento. Como é que é feito aqui? Me mostra o relatório de impacto, me conta como é que você trata o dado de ponta a ponta. Até enquanto estiver dentro da empresa, você tem condições de falar com segurança. E depois que foi para fora, para o terceiro? E quem sabe esse terceiro pode quarteirizar esse dado para um outro, porque ele não tem braço sozinho para poder fazer tratamento de tudo. Isso tudo já aconteceu em clientes que eram surpreendidos, até porque o operador da base de dados já passava esse dado para um outro para poder fazer esse tipo de tratamento. E a empresa controladora não sabia disso. Isso é fruto de uma informalidade que normalmente acontece muito, mas nunca foi objeto de preocupação. Então, fazer esse levantamento de imediato é fundamental. Isso para mim, é um caminho paralelo que tem que ser desenvolvido juntamente com o mapeamento. E esse mapeamento, a parte inicial de fazer o assessment e tudo mais, é uma medida necessária, mas ainda não exige, assim, vamos dizer assim, uma senioridade para poder, ao final desse levantamento, apontar quais são as lacunas e, sobretudo, as medidas corretivas. Então, eu costumo dizer que é a hora que as crianças saem da sala e entra o sênior para poder apontar onde é que estão as falhas e, sobretudo, trazer as medidas corretivas. E essas medidas corretivas, no meu entender, eles se desenvolvem em três frentes. As medidas corretivas normativas, nós estamos falando de revisão de contrato, revisão de política de segurança da informação, ver análise se tem ou não necessidade de fazer termo de consentimento, criar uma coisa que eu acho que é importantíssima, que pouca empresa tem, que é uma política de gestão documental, a política de tratamento de dados, fazer os relatórios de impacto. A segunda frente é a frente estratégica, que tem tudo a ver com processos, né? Informalizar processos internos e processos internos, e mantê-los atualizados. E, por último, trabalhar na frente sistêmica, assessorando juridicamente as mudanças ou as implementações de sistemas novos que precisam ser validados na medida que eles precisarão ser desenvolvidos, aprimorados, dentro da conformidade da lei. Então, é necessário que se aponte não só as lacunas setoriais, que são as mais simples, que são resolvidas normalmente pelo chefe de setor, como RH, jurídico, TI, por exemplo, e tem as outras que são as mais críticas, que são as lacunas institucionais. Então, falando das lacunas institucionais, aquela que só o board tem alçada para decidir... Alexandre, nós estamos caminhando para o nosso horário de fechamento aqui. Você está nos dando uma enciclopédia, um manual. Eu vou pedir para você enxugar... Tá bom. Para a gente respeitar todos os nossos ouvintes aqui, porque, não, enfim, a gente já tem um... Vamos transcrever essa live e nós vamos ter um manual sensacional aqui. Obrigado pelo alerta. Mas se você quiser concluir, nós vamos adorar ouvir. Não, vou concluir agora. Então, assim, as frentes de atuação que eu acho mais críticas, eu dividiria em cinco pontos básicos, tá? O primeiro dela é fazer a orquestração
correta das bases de dados pessoais que existem na empresa. É, ou seja, é, nós precisamos saber se tem dado duplicado, se tem dado tratado em excesso, essas coisas todas. E porque esse é um problema muito sério que existe. Não tem critérios de descarte, né? Não tem, por exemplo, canais oficiais por onde determinado tipo de informação pode ser tratado. Um outro ponto que eu acho importantíssimo é defender a ideia de que o DPO deve entrar no início do projeto, juntamente com o software que precisa fazer a estruturação. E o DPO, no meu ponto de vista, nesse momento inicial, eu concordo integralmente com a Márcia, ele tem que ter, ele não vai ser um super-homem, ele tem que saber se interagir, se interfacear bem com outros da equipe, com outros talentos. O profissional da área de direito digital, ele tem essa vantagem porque ele está acostumado com esse tipo de interatividade com cara de TI, de RH, etc., de marketing. Então, mas faz enorme diferença se a empresa, logo de cara, começa já a nomear uma equipe que seja e ter um DPO jurídico para poder dar o suporte dessa parte. Alexandre, eu até queria fazer um complemento aqui, se você me permite. Pois não. Eu acho que o que é muito importante também, o que a minha experiência mostrou, né, eu estou implementando o programa na Cisco, eu tenho o auxílio suporte de um escritório externo, acho que é fundamental, afinal de contas, a gente está tentando virar DPO, ninguém nasceu DPO, né? Agora, uma coisa que acho que é um diferencial importante, que eu recomendo muito para todo mundo, ainda que o escritório externo vá fazer esse trabalho de assessment, de entrevista das pessoas, é fundamental que tenha alguém da equipe, alguém da empresa, que conheça muito bem isso, como a empresa funciona, que conheça as pessoas, que transite muito bem nisso. Coincidentemente, essa pessoa fui eu, né? Até por isso que eu falei que eu queria estar de PO, porque eu tenho 8 anos de companhia. Como eu também cuido de compliance, eu acabo transitando bastante nas áreas para entender como elas funcionam. E quando você marca uma entrevista e coloca lá, né, entrevista LGPD, que as pessoas já não têm familiaridade com a sigla, costumam errar, inclusive. E você coloca na sala 3 advogados, gente, por mais que você fale, não, é descontraído, fala a verdade, você está lá para a pessoa, você salva alguma coisa em pendrive? Não. Né? Aí, gente, peraí. Você não salva mesmo? Eu não trato dados. Eu não trato dados. Ah, é verdade, eu também salvo. Né? Então, ou te falo assim, não, eu não... A maioria das entrevistas começava assim, eu não compartilho dado com ninguém, porque a pessoa já acha que compartilhar é a mesma coisa que dizer estou cometendo um crime. Aí você explica, não, deixa eu te falar o que é compartilhar, e do que eu conheço da sua área, você tem, sim, aquele fornecedor que você precisa passar algumas informações, né? Então, para que essa análise ela seja realista, é importante identificar alguém, seja o DPO ou não, até porque tem muitas empresas que estão trazendo o DPO agora, então é claro que esse DPO ainda não tem essa penetração aí em todos os departamentos, ainda está conhecendo a função, mas eleger alguém, né, que trabalhe na empresa há bastante tempo e que possa ajudar. Eu tenho convicção, e a advogada externa que nos apoia, eu tenho certeza que ela não iria me desmentir, embora eu possa falar com mais tranquilidade, porque ela não está, então não vai desmentir mesmo, que é um diferencial muito grande você ter alguém nessas entrevistas que conheça, que possam colocar as pessoas mais à vontade. Outra coisa, por exemplo, marketing. Marketing foi uma entrevista que a gente teve um pouco de resistência. É o setor mais resistente. Eu vou falar com que dado eu coleto, para quê? Para dizer que eu não posso e eu não vou poder gerar meus leads, né? Então, por isso que eu digo, é importante ter alguém que conheça. E da tua fala também, uma outra coisa importante, eu acho que é a gente relembrar que, assim como o compliance, o programa de proteção de dado, ele é para qualquer empresa. E as pequenas e médias, porque a gente sempre ouve, se tiver fiscalização é na grande. Não é assim. E o problema é que a gente... Até porque a grande vai selecionar a pequena se ela está em conformidade. Exatamente. Né? Eu não vou fazer todo o meu programa de integridade e daí a agência que eu vou colocar para controlar o crachá dos visitantes no evento, eu passo os dados e ela não tem controle nenhum. Né? Então, é mais uma exigência, eu acho, para se colocar uma pequena e média empresa hoje, para se colocar no mercado, ela tem que sim ter
compliance e proteção de dados como, como prioridade. Prometo que foram meus dois últimos centavos aqui. Dado também é o que está no papel, né? Aquele papelório que médico tem é dado também, não é só o que está em computador. Né? Exatamente. Eu concordo, olha, posso te dizer, Márcio, que experiência própria de prestador de serviço externo em consultoria faz uma diferença absurda quando a gente encontra uma pessoa desse perfil que você falou dentro da empresa, acompanhando a cada entrevista que se faz. E eu faço uma crítica aqui, que eu acho que a entrevista, ela não pode ser remota, ela não pode ser de troca de formulários, ele tem que ser presencial, porque a gente tem que dar uma olhada ali 360 para ver a quantidade de montanha de papel que tem espalhado por ali. E normalmente é isso que dá o problema maior, que gerenciar do digital é mais fácil do que gerenciar papel, entendeu? E se não fizer um presencial para isso, uma devolutiva, etc., as coisas não acontecem e não saem da mesma forma. Finalizando, então, Seco, eu acho só que eu queria destacar, que já foi até falado, mas é uma coisa a mais, é que nós estamos diante de um grande desafio de mudança cultural. E a parte mais fraca nesse processo chama-se pessoas. Então, nós temos que ter, sim, um canais de capacitação contínua dentro da empresa a respeito disso. Porque isso não é uma varinha de condão que você vai bater na cabeça da pessoa falando que agora mudou, tá? Isso não, isso é um processo. Então, nós vamos ter que afastar nisso uma certa informalidade que existe no relacionamento com o dado pessoal dentro da empresa e externamente, e levar a sério a ideia de fazer essa comunicação contínua para poder fazer com que as pessoas se capacitem. E aí tem uma boa dica. Se você normalmente leva para os colaboradores alguns exemplos caseiros, com a privacidade dos filhos, por exemplo, e ela vai se interessar muito mais para poder se capacitar e, consequentemente, aderir a esse mesmo comportamento dentro do ambiente corporativo. E por esse motivo que eu acho que o desafio e os principais obstáculos pela experiência que dá, que já está há 2 anos fazendo isso, já em 10 ramos de atividade diferente, é mais ou menos nessa linha que eu falei. Mas legal. Nós estamos no início, muita coisa ainda a gente vai aprender. É um eterno aprendizado, tá? Se alguém fala que sabe tudo, está mentindo, porque a cada dia que a gente se apaixona mais pelo tema, mais a gente aprende. Ô, Débora, eu queria que você desse uma dica para quem está aí com o desafio em cima da mesa, com base aí na tua experiência. Você sugeriria uma dica de ouro agora para quem está nos ouvindo e que vai ter que enfrentar o problema ou o desafio? Olha, a dica de ouro, comece a trabalhar, não espere mais e vá em busca daqueles processos que são os mais críticos da sua companhia. Procure a área de marketing, procure o seu RH, procure também entender onde que estão as bases de dados da empresa. Se a empresa tiver uma área de segurança da informação, converse com eles. Se você não for a pessoa mais alta, se você não tiver um acesso direto ao nível mais sênior da companhia, procure quem possa fazer essa ponte para você, quem possa transmitir essa mensagem para você, para pedir que aquilo seja desdobrado, para que você consiga avançar e para que se entenda que aquilo é importante. E para que se coloque, inclusive, como uma oportunidade de negócios. Uma coisa muito importante. Não assim, o papel do advogado não é chegar e dizer, escuta, olha, peraí, isso aqui você não pode fazer. Não, escuta, olha só, vamos lá, vamos entender aqui. Esse modelo tem essas dificuldades. Você acha que tem outras maneiras melhores de fazer essa mesma coisa? O que é mais legal, considerando que hoje em dia o mundo está diferente, as formas, as coisas acontecem de forma distinta, né? Existem, assim, tem como pensar sobre isso, né? Porque é claro que se você disser, você não vai mais poder fazer, aí você vira o cavaleiro do apocalipse, ninguém vai querer conversar com você e vai ser um grande problema, né? É importante que as áreas se coloquem lado a lado e que construam juntas, né? Então, essas seriam as minhas sugestões. Márcia, sua dica de ouro para quem está com o desafio em cima da mesa. Eu concordo com as sugestões todas da Débora. Eu nem deixei você perguntar, né? Era para falar também a dica de ouro? Claro. Bom, acho que a Débora, ela cobriu super bem essa resposta, mas eu acrescentaria mais duas coisas. Benchmark, networking, eu acho
que é o mais importante, é o que tem mais me ajudado nessa jornada. Né? Compartilhar, ver quais são as dores, né? Alguém está enfrentando a mesma dor que a gente, e talvez alguns já tenham achado ali um analgésico, outro definitivamente a solução. Então, procurar grupos. O que não falta é grupo de WhatsApp falando sobre esse tema, né? Onde você se encontra melhor, mas eu acho que é muito importante, tem sido um ponto de apoio importante. Eu acho que na ausência da autoridade, pelo menos que a gente tente estar alinhado com o mercado, isso eu vejo como relevante. Fonte de informação, né? A gente ouve muita coisa boa, mas também ouve muita coisa ruim, então a gente tem que ter muito cuidado com o que lê. Então, eu já li que dado pessoal, e-mail corporativo não é dado pessoal, sim, eu já li realmente atrocidades, né? Porque todo mundo quer falar do tema, é para falar, eu vou falar, mas nunca nem leu a lei. Então, saber onde é essa fonte, se vocês me permitem, eu sou cofundadora do LGPD Acadêmico, não sei se vocês já ouviram falar, que tem uma página no LinkedIn, LGPD Acadêmico, e tem um site, lgpdacademicooficial.com, e a gente centraliza e compartilha muito material bom, e os nossos colaboradores, que são muitos, acho que nós temos com 8 mil, são realmente pessoas, estudiosos, então essa é uma das fontes, lógico que tem várias outras, mas o que eu mais recomendo como dica de ouro é ter bons amigos que estejam aí de PO nessa jornada, e saber aonde buscar a informação. Genial. Alexandre, uma recomendação... Uma única recomendação: invistam nessa mudança. Pega melhor logo, não vai ficar escondendo. Não. Pensem sempre que o desafio é uma grande mudança cultural. Tudo que puder ser feito para poder trabalhar nessa frente, em todos os níveis da empresa, eu acho que a solução é melhor. Porque, como foi dito, embora a legislação europeia tenha foco mais em produto, no caso do Brasil, eu acho que para tirar o atraso em relação a esse legado, sem nenhuma cultura sobre o assunto, o foco é sempre pensar em mudança cultural, que aí fica mais fácil a gente orquestrar essas mudanças, seja no aspecto de informalidade, seja no aspecto de mudanças de sistemas que não estão adaptados. E se o foco sempre central for nessa mudança cultural, eu acho que nós vamos estar sempre no caminho certo. Mas endosso totalmente as dicas de ouro, tanto de Débora quanto de Márcia, que, na verdade, estão ali, como eu, botando a mão na massa, e por isso faz a diferença. E eu acho que, no fundo, era esse o objetivo que a análise queria trazer hoje nessa live, para que a gente saísse um pouco da vala comum, né, de repetições e repetições, mais do mesmo, e trazer essa abordagem bem contextualizada, mas no exemplo prático. Eu acho que a análise está de parabéns, porque eu acho que o objetivo, com pessoas tão bacanas e tão experientes como essa, acho que foi alcançado. Parabéns. Obrigado. Enfim, eu adorei a conversa, realmente. Acho que a gente chegou lá onde a gente queria, que era dar uma visão de dia a dia, de executivo, de advogado, enfim, e sair um pouco da teoria. E acho que a gente cumpre o nosso papel, né? Se o da análise sempre se preocupou em dar informação para promover um ambiente de negócio mais saudável, com informação correta, adequada, acho que chegamos lá, né? Do meu ponto de vista, chegamos, adorei o papo. Estou adorando o fato de sermos três mulheres aqui. Muito bom. Não quero dizer nada com isso, tá? Representatividade em pó. Que é isso, show absoluto. Multidisciplinariedade e também exatamente. Múltiplos representantes. Exatamente, diversidade, né? Isso. E aí, o que eu quero de todo mundo é convidar para a semana que vem. Temos mais na semana que vem, não é LGPD, vamos ter vários temas até o fim do ano. Se Deus quiser, a gente está toda semana junto. Obrigada, muito gente. Bom, obrigada demais por aqui. Obrigada a vocês pela oportunidade. Obrigado, Márcia, obrigada, Débora, agradeço demais. Sil. Voltem adorando. Sempre, tá? Tamo junto. É só convidar. Oba! Obrigada. Adeus. Muito obrigado. Beijo para todos, pessoal. Beijo. Obrigado. Bom Que legal.
Já podemos ir ou vamos ficar? Já podemos ir? Está acho... liberada. Tá bom, obrigada pelo convite. Adorei, adorei. Muito obrigado, Débora. Obrigada. Nota 10. Que bom, fico feliz. Beijão, obrigada. Tchau, tchau.